chuta, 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 chuta de novo. Ele já sentiu, ele já sentiu. Chuta de novo. Isso, bota de olho agora. Isso aí. Olha lá. Oh, chuta de novo, sentiu. Chuta, olha, olha. Isso. Isso. Chuta, sentiu, sentiu, sentiu. Olha, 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 olha. Isso. Isso. Castiga de novo. Castiga de novo. Bora, bora. Isso. Só que acabar o treinamento, tem hora.
Você agora? Vai lá. Olha pra mim, qual você? Só o seu. Tem mais um pouquinho pra frente?